Olá, eu vou fazer agora a receita do arroz doce. Eu tenho aqui um arroz que já foi pré-cozido, eu coloquei uma xícara de arroz e 2 xícaras de água. Ele está quase pronto. Eu vou adicionar leite condensado, aqui uma lata de leite condensado, e eu vou colocar também um pouco de canela, canela em pó. Vou misturar aqui com a espátula esses ingredientes. Eu vou ligar o fogo e deixar cozinhando por mais 10 minutos. Eu mexo sempre em fogo baixo. Eu vou mexendo aqui e quando o leite condensado começa a reduzir, fica mais cremoso, o meu arroz doce está pronto. Você vê agora que ele está mais cremoso, eu já vou desligar o fogo e eu vou esperar resfriar para poder servir. Agora o arroz doce já está um pouco mais frio, eu vou adicionar aqui numa taça. Aí você coloca o arroz doce, você pode servir ele morno ou levar essa taça para a geladeira e servir ele geladinho. Por último, eu vou colocar um pau de canela para decorar. E você ainda pode utilizar anis estrelado ou cravo da Índia. Apure os sentidos e bom apetite!